not a single care in the whole wide world. But I don't wanna run, run away from you, 'cause baby I am done hiding my love for you. So please won't you run, run away with me, 'cause you can't control who you fall for. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Boa tardinha! E aí, como que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Tô aqui na horta com o Dani. Oi, Dani! Oi! Gente, nós estamos aqui mudando mudinha de tomate. Aí Dani pediu para mudar aqui, para ensinar ela como é que faz para mudar as mudinhas. Tava aqui ensinando ela a mudar as mudinhas de tomate. Tô com um monte de mudinha de tomate para mudar, né, de espaço. Só a semente que uma seguidora me enviou outro dia. Tem uns tomatinhos cereja, uns tomatinhos amarelinhos, que eu tô doida pra que eles produzam, né? Que é muito bonitinho, parece. Aí, gente, vou mostrar pra vocês direitinho como que tá aqui. Aqui, ó, ela já tá mudando aqui as mudinhas. É um espaço onde já tem a mangueira aqui com gotejo. Aí a gente tá aproveitando onde tem cada furinho, tá vendo? Daqui a pouco eu vou abrir aqui pra poder tá mudando aí as mudinhas. Aí, aqui é de uma espécie, eu não vou mudar todas aquelas mudas, que são muitas mudas, né? E agora tá no tempo de seca, então não compensa ficar plantando muita coisa, gasta muita água para molhar, então é bom plantar mais pouco e cuidar direitinho para produzir melhor. Ali ela já tá mudando, depois eu vou arrancar os restantes que ficou ali. Já tô molhando aqui também as coisas, coloquei para molhar aqui o brócolis, já molhou aqui a cebola, os canteiros dali já molhei um pouco também. Aí eu vou continuar arrancando, ó. Cada fileirinha dessa é de uma espécie, né? Que, gente, ó, tem que enfiar a mão lá por debaixo pra ver se não... Se a mudinha não fica ruim de pegar, tá vendo? Tem que tirar com terra e tudo, ó. Pra poder facilitar, né? Que agora, com os dias mais quentes, aí é bom mudar assim, ó. O sol já tá bem embaixo, lá quase se pondo, na verdade. Que dane, ó. Agora pode mudar. Agora pode mudar... Pode pegar uma só, viu? Com a terrinha, ó. Sim. É. Eu vou até colocar um estaquinho aí pra eu saber que aí é outra espécie. Aí você firma a mudinha. Essa terra aqui, gente, já tá adubadinha. Eu adubei ela com esterco. Faz dia que tá pingando aí. Era aquele espaço que tinha os pés de abobrinha, sabe? Gente, já é a segunda vez que eu tô plantando... semente de pepino, e a sementinha nasce, até mostrei pra vocês, nasce tudo, ó,
nasce e simplesmente está desaparecendo da terra, ó. Aqui não tem mais, aqui também já sumiu, aqui já sumiu, ali na frente tem um pezinho, ó, mas não tá nem muito bonito. Tô pelejando, tá sumindo todos os pezinhos, eu acho que é formiga, né, ou mesmo os passarinhos que estão cortando. Outro dia eu mostrei pra vocês, né, os pés de abobrinha, que tá vindo um besourinho aqui furando, ó. Até que deu uma parada, tá vendo? Começou a furar, agora tá saindo umas folhas mais novinhas aqui, até que tá saindo mais saudáveis essa. Pode continuar que você terminar de mudar essas mudinhas aí. Aí eu vou buscar as outras, viu? Aqui tem umas mudas também que eu quero tá mudando de espaço. Nasceu muita, tá vendo? Essa aqui é do tomate normal mesmo. Aí eu vou tirar aqui, ó. E mudar em outro lugar. Porque nasceu três pezinhos em um, tá vendo? E aqui tem uma covinha que não tem nada, ó. Eu plantei vagem e a vagem nasceu e sumiu, né? Aqui tá seco porque ainda não molhei hoje. Acho que vai ter que molhar primeiro, né? Pra depois colocar. Ó. Aqui tá mais molhadinho. Tô com a mão só. Aí não é muito bom pra mexer assim, que tem que firmar bem aqui a mudinha, ó. E eu plantei mais sementinha também de tomate. Desse aqui nasceu tudo e também tá sumindo tudinho. Os pezinhos. Aqui também tem um espaço, gente, que foi onde eu ranquei os pés. Uns pés que tava velho, ó. Dá uma olhadinha também, que aqui passa a mangueirinha, ó, gotejando. Aí todo espaço que tá vazio a gente aproveita, né, pra mudar alguma coisinha. Aqui também é um lugarzinho onde passa, ó, a água. Tá molhadinho também. Agora eu vou ligar as águas, né? Abrir lá pra poder vir molhando as mudinhas que a gente tá mudando aí. Na parte da manhã, hoje eu molhei os milhos, então não vai ser, se é preciso, mas molhar agora de tarde, né? Só amanhã cedo de novo. Hoje eu até gravei um pouquinho de vídeo na parte da manhã. Foi o último vídeo que saiu pra vocês, né? Eu comecei ontem e terminei hoje, ó. Já vou mudar aqui. Já abri, Dani, a água aí, viu? Aí, ó. Agora você coloca, depois que você terminar aí, você encosta aqui a mangueirinha no pezinho, ó, gente. No lugarzinho certinho, tá vendo? Deixei, ó, a mudinha. Que aí a água já cai aí, ó. E vai molhando direitinho. E tomate, ele tem que ser plantado assim, né? A gente não pode, ele não gosta que a gente jogue água nas folhas dele, não. Tem que ser só assim, pingando no pé mesmo. Aqui já molhou bastante. Vou mudar. Ali eu mudei umas mudas de couve. Pegou, ó, já tá saindo até uns brotinhos. Vou colocar pra molhar essa ponta aqui. Hoje mesmo eu até colhi cebola aqui já. Até mostrei no vlog aí que eu gravei. Molhei lá as hortas, gente. Já tô aqui agora molhando aqui minhas plantinhas. Tinha molhado elas ontem cedo, tava bem murchinha já, né? Não tão muito bonita agora. A gente costuma falar assim que molha mesmo só pra manter viva, né? Até começar a chover. Porque mesmo que a gente molha bastante, tem adubo, mas parece assim que não fica bonitinha nesse tempo de seca, não. Pessoal, olha que maravilha, gente. Tô gravando, dei até um zoom aqui. A vaca terminou de dar a cria agorinha mesmo, ó. O bezerrinho tá ali tentando mamar. Meu esposo colocou ela pra mamar já. É uma fêmea de novo, gente.
Olha que bênção. Outra bezerrinha aí pro rebanho. Aí meu esposo já colocou ela pra mamar. Agora já tá tentando mamar sozinha ali. E os peitinhos da vaca tá cheio, ó, vocês verem. Aí eu dei um zoom, tô pro lado de fora aqui, que essa aí é bravinha, viu? Essa vaca aí não é mansinha que nem a outra, não. Eu nunca tirei leite nela, né? Porque ela é mais, assim, estressada. Ai, que bonitinha. Tem mais ou menos uma hora e pouco que nasceu. A mãe ainda tá ali limpando, hein? É incrível o instinto delas, né? De proteger, de cuidar. Aí ela teve cria lá em cima, na manga. Aí meu esposo teve que trazer ela. Por isso colocou a corda no pescoço, lá na cabeça, né? Poder trazer ela, porque ela não queria vir de jeito nenhum, né? E tinha que pegar de lá e trazer pra cá. Daqui a pouco ela termina de cortar o umbigo dele ali, ó. É incrível, né? Como no reino animal ele sabe fazer tudo direitinho. Os peitinhos dela devem doer, né? Por isso que ela... Ó, ainda tá molinha ainda. Oi gente, bom dia, continuando o vídeo aqui hoje, pessoal, agora é de manhã cedo, levantei, já caminhei, passei um cafezinho aqui, agora eu vou fazer uma merendinha aqui pra gente poder tomar no café da manhã e também já pra daqui a pouco levar lá pro café dos meninos, né? Vou fazer aquela receitinha de brevidade que vocês têm me pedido bastante aqui desde o dia que eu mostrei aqui na mesa do café da manhã, né? E falei pra vocês que depois eu ia ensinar. Aí assim, toda vez que eu gravo vídeo é pra gravar essa receita e acaba que eu faço outra receita e vou deixando pra frente, né? Aí hoje tô lembrando, vou fazer aqui essa receita, gente. Foi minha tia que me ensinou, minha tia Anísia. Tô pegando uma receitinha dela, que inclusive ela até já mostrou no canal dela essa receitinha de brevidade, né? Brevidade é um bolo bem antigo, né? Bem tradicional, que leva poucos ingredientes. Os ingredientes são apenas açúcar, ovos e polvilho. Vou estar usando aqui nessa receita o polvilho doce. Polvilho caseiro lá da casa da minha mãe, que eu trouxe lá da última vez que eu fui lá. Ah, e pra quem tá perguntando, no último vídeo, eu até mostrei um trechinho, né? Que a minha mãe tinha me mandado as roseiras dela. Esse final de semana a gente tá planejando de ir lá visitar ela. E se a gente for, vai ter vídeo sim pra vocês de lá. Que eu sei que tem muita gente morrendo de saudade dela, né? Gosta de ver os vídeos lá com ela. Então se der certo a gente ir lá, vai ter vídeo, viu gente? Aguarde aí que serão os próximos vídeos.
Já separei aqui, gente, os ingredientes para a gente fazer a brevidade. Igual eu falei para vocês, são apenas três ingredientes. Essa receita não vai manteiga, não vai leite, entendeu? É muito simples. Porém, tem um detalhe. Ela, você precisa bater muito bem o açúcar e os ovos, né? Hoje eu vou estar utilizando aqui a batedeira para facilitar, porque eu vou ficar aqui uns 7 a 8 minutos batendo esse açúcar com os ovos. Isso faz toda a diferença nessa receita. Mas se também você não tiver a batedeira em casa, pode bater na mão também. Só vai demorar um pouquinho mais, viu? Minha mãe sempre faz essa receita, ela faz na mão e fica uma delícia. Vocês veem que aqui em casa eu faço mais boa batendo na mão, né? Eu amo. Só tô usando mesmo a batedeira hoje porque facilita mais e anda mais rápido, né? Então eu coloquei aqui 5 ovos. Ó, vocês veem que tem uns com a gema mais amarelinha. Esses com a gema amarelinha daqui de casa. E esses outros aí é ovo de mercado que eu comprei, né? Ovo de grande que eu comprei semana passada pra fazer uma tiringuinha. Aí eu falei, vou colocar dos dois pra não ficar muito amarelo assim a receita. Porque esses ovos aqui é muito amarelinho a gema, tá vendo? Mas não influencia em nada não, viu? Pode usar o ovo que vocês tiverem na casa de vocês. Aí, como base da receita aqui, eu utilizei essa xícara de 200 ml para medir o polvilho. Eu coloquei aqui 3 xícaras de polvilho doce, né? O polvilho caseiro lá da casa da minha mãe, mas tá um polvilho bom, gente. Foi feito esse ano já, ó, esse polvilho aqui. Esse ano, igual eu falei para vocês, para quem assistiu o vídeo que eu gravei lá, eles não fizeram lá na casa de farinha deles lá, né? Polvilho, mas eles deram a mandioca de meia com outra pessoa. Daí eles fizeram o polvilho, fizeram farinha e eu trouxe de lá esse polvilho. É bom demais, viu? Tá dando um bolo maravilhoso. Aí, gente, eu coloquei uma xícara e meia também de açúcar. A mesma xícara que eu usei para medir o polvilho, eu usei para medir também o açúcar. Uma xícara e meia de açúcar com 3 xícaras de polvilho e 5 ovos. Primeiro passo, nós vamos aqui, ó, acrescentar o açúcar aqui nos ovos. E eu vou bater isso aqui, gente. Por mais ou menos, minha tia falou, uns 7 a 8 minutos. Até ficar bem batidinho e sair todo o cheirinho da gema, tá? Gente, eu bati por 8 minutinhos e olha como que ficou a consistência, tá vendo? Bem batidinho, ó, lisinho aqui. Agora a gente vai começar aqui acrescentando o polvilho e vai continuar batendo por pelo menos 5 minutos mais, tá bom? Ó, gente, bati aqui mais uns 5 minutos depois que eu coloquei o polvilho. Deu essa consistência aqui, ó. Já tá boa. É isso aqui mesmo. Vou mostrar pra vocês o ponto, ó. Lembrando também que esse bolo não vai fermento, viu, gente?
O polvilho, ele tem uma fermentação natural, né? Então, quase nada que a gente faz de polvilho, a gente coloca fermento, não. Eu sou muito difícil colocar fermento em qualquer receita feita com polvilho. E olha que lisinha que ficou, gente. Na batedeira fica muito mais lisinha. Mas pode fazer no liquidificador também, viu? Agora já untei aqui uma assadeira, ó. Vou colocar pra assar. Se eu ver que for muito, porque essa assadeira é pequenininha, aí eu posso estar dividindo e colocando em duas, né? Já coloquei também o forno ali pra pré-aquecer, já tem uns 10 minutos. Eu vou dividir, porque se eu colocar, tipo assim, não, peraí, deixa eu ver, de repente cabe tudo, né? Porque como não tem fermento, eu acredito que talvez não cresça tanto. Acho que vai dar pra colocar tudo nessa aqui, é que essa assadeira aqui, eu não sei dizer pra vocês qual é o tamanho dela, mas ela não é muito grande, não. Ó, arrisquei, coloquei tudo nessa aqui mesmo. Oremos que dê certo, né? Aí agora já vou levar pro forno. Depois eu falo pra vocês o tempo que ela ficou assando, que eu tô assando no... Vou assar ali no forno do fogão a gás, tá? Prontinho, ó. Não chegou a cobrir aí o negócio da assadeira, não. Gente, enquanto o bolo assa ali, né? Enquanto a brevidade assa, eu vou abrir umas coisinhas que chegou aqui pra mim, uns mimos, né? Do correio, recebi ontem. Aí eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Presentinho aí de seguidoras. A primeira caixinha aqui, gente, vem lá de Juiz de Fora, Minas Gerais. E quem me enviou foi a Milena Araújo. A Milena é uma amiga minha, né, do Instagram. Desde o comecinho. Gente, é difícil um dia que ela não conversa comigo lá no direct, né? Dá bom dia. É uma pessoa muito querida. Vamos ver aqui. O que foi que a Milena me enviou? Tem uma cartinha, vou ler aqui pra vocês. Eu amo quando vem cartinhas nos recebidos. Querida amiga Lia, meu nome é Milena, sou de Juiz de Fora, Minas Gerais. Sou sua fã, amo seus vídeos e também suas receitas. Sempre faço suas receitinhas por aqui e, como sempre, deliciosas. Amo roça, tenho uma granja e amo plantar. Cuidar, colher, é tão satisfatório, né? E se é, né? Maravilhoso demais. Parabéns por ser essa mulher batalhadora que cuida da família com muito amor. Eu te admiro e me inspiro sempre em você. Estou fazendo peças em macramê e quis lhe presentear com esse suporte de plantas para embelezar ainda mais a sua varanda da casa nova. Espero que goste, pois foi feito com muito amor e carinho. Que Deus continue abençoando você, que é um ser de luz, e a toda a sua família. Um grande abraço, Milena. É, a Milena agora, ela tá trabalhando com macramê, né, gente? Ela deixou até aqui a página do Instagram dela, onde ela faz e posta os trabalhos dela. É, @me_macramêarte. Vou deixar aqui passando pra vocês, vou deixar também aqui na descrição do vídeo, caso alguém quiser, né, comprar aí as peças que ela faz. Eu acho lindo essas coisas feitas em macramê. Então, bora ver aqui. Olha, gente, que trabalho mais lindo, meu Deus. Eu tô imaginando colocar aqui as plantinhas pra pendurar lá na varanda. Olha que lindo. Ela mandou um nessa cor azul. Ó, aqui coloca o vasinho, né? Bonito pra colocar onde... Fica bonito até pra colocar dentro de casa, né? Vocês lembram que lá em casa eu ainda tenho ele, né? Eu tenho um também que eu pendurava perto do cantinho do café com a jiboia. E ficava lindo. Ela... Olha que lindo o trabalho dela, ó. Todo delicado, ó. Coloca uns negocinhos assim... Muito lindo mesmo. Aí ela me enviou esse azul. É feita com barbante, gente. As peças. Ó, me enviou um branquinho também. Todo trabalhado, todo bonitinho. E me enviou esse aqui na cor. Parece ser terracota essa cor, né? Essa cor é linda, né, gente? Eu amo essa cor. Ó. Que lindo. Muito obrigada, viu, Milena? Eu amei demais. Já tô aqui pensando... No que eu vou fazer, onde eu vou colocar pra usar eles lá nas varandas. Pode usar também dentro de casa, em algum cantinho, né? Vai ficar lindo demais meu cantinho lá das plantas. Amei muito, muito obrigada pelo seu carinho de sempre, tá? É muito bom ter você
na nossa companhia, sempre nos vídeos, aqui no Instagram, fortalecendo, né? Sempre deixando aquela mensagem de carinho. Ela me manda muitas fotinhas também lá da roça dela, né? Das receitinhas que ela faz, que ela reproduz aqui, que ela vê aqui no canal e também no Instagram. Muito obrigada, amei muito, viu? Deus abençoe você. O segundo mimo aqui, gente, vem, deixa eu ver aqui quem é o remetente. Maria Helena da Silva, ela é lá de Cachoeira Paulista, São Paulo. Eu já abri aqui esse pacotinho pra facilitar. Tem uma cartinha também. E ela diz assim, Cachoeira Paulista, São Paulo. Olá, família abençoada, a paz de Jesus, a paz. Eu, Maria Helena e meu esposo João Antônio somos seu fã. Gostamos muito das coisas que você faz aí. Somos de Minas Gerais e moramos aqui pertinho da Canção Nova. E estamos enviando para vocês aí uma pequena lembrança para você colocar na sua casa nova. Já está abençoado. Deus abençoe sua família. Abraço a todos vocês. Abraços, Maria Helena e João Antônio. Muito obrigada, viu? Ela disse que mora em Cachoeira Paulista, né? Pertinho lá da Canção Nova, da TV Canção Nova, né? Que bom, muito bom. Aí ela me enviou aqui, gente, ó. Ah, que lindo. Ela me enviou aqui um porta-chaves. Olha que lindo esse. Um porta-chaves aqui, ó. Pra gente colocar chaves, né? Vou colocar no cantinho lá de casa. Muito lindo. E ela me enviou também aqui um crucifixo. Muito lindinho também, ó. Ela disse que ela quer que eu coloque num cantinho bem especial da minha casa nova, né? O da minha casa que tá sendo reformada. Amei, viu? Maria, muito lindo mesmo. Vou, com certeza, colocar assim com muito carinho no cantinho da minha casa. E que Deus abençoe muito você, seu esposo, sua família, viu? E dê muita saúde pra vocês, ó. Beijão no coração aí, tá bom? Amei demais aqui o mimo. Aí o terceiro recebido aqui, gente. Deixa eu ver quem é o remetente. É Regina Ribeiro. E ela é de Vila Leopoldina, São Paulo. Já abri também o pacote pra facilitar. Todo embaladinho aqui, ó. Olha como que veio todo embaladinho, né? Pra não estragar. Ai, que lindo, gente. Ela me enviou um quadrinho aqui, ó, simbolizando o Espírito Santo. Olha que lindo. É feito em MDF. Ó, muito bonitinho também. Vou já providenciar um cantinho bem especial da minha casa pra poder colocar. Olha que lindo. Amei demais, viu, Regina? Muito lindo mesmo. Nossa, gente. Quantos presentes lindos pra casa nova. Deus abençoe muito vocês, viu? E dê sempre o dobro que vocês me desejam aqui, né? Que é muita prosperidade, muita saúde. Que Deus também retribui com todo esse amor que vocês sentem aqui por nós. Que vocês, como é que se diz, vocês emanam pra gente, viu? Eu amei demais. Muito obrigada a todos vocês pelos mimos, né? A Maria, a Regina, a Milena. E a minha tia também, que veio aqui aquele dia que eu tava fazendo a safrão e trouxe um mimo pra mim aqui. Tava ali junto, eu falei, ah, vou mostrar porque eu amei demais, ó. Sempre ela me dá um presentinho. Ela trouxe pra mim que foi um paninho de prato lindo também, tia Anísia, ó. É um trabalho muito lindo que tem uma moça aqui que mora perto, né? A Elza, que mora lá na Fazenda Loura, aqui de Licínio de Almeida. Ela trabalha com esses pontinhos, né? Esses bordadinhos. Olha que lindo. É o trabalho mais lindo, gente. Amei demais o trabalho dela, viu? Ela faz várias coisas, né? Faz capa de almofada. Trabalha com todo tipo de artesanato. Ela é uma artesã de mão cheia. A Elza, ó. E eu amei esse trabalho dela. Aí minha tia trouxe pra mim. Aí logo, com certeza, vou estar usando na tampa do fogão. Eu amo paninho assim pra usar na tampa do fogão, né? Obrigada, tia. Amei demais. Deus abençoe muito a senhora também. Tá bom? Então é isso, gente. Vamos continuar. Daqui a pouco o bolo já tá ali crescendo. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou a receitinha da brevidade aí. Daqui a pouco também já vou fazer almoço pra nós. Hoje eu tirei ali até uma carne de cozinhar pra gente fazer uma carne de panela. E aí eu vou só dar uma ajeitadinha na casa aqui, mas eu vou gravar, né? Tá limpinho, ontem a gente lavou. Vou só dar uma varridinha, organizar aqui. E já volto agorinha mesmo pra gente continuar aqui, tá bom? Pessoal, e olha aí minha brevidade. Olha o tamanho que ficou, gente. Eu tô besta com o tamanho. Cresceu muito. Quase transbordo da forma. Achei que não ia crescer muito. Agora já sei. Da próxima vez, eu não vou colocar tudo na mesma assadeira, né? Eu vou dividir em duas, porque cresceu muito e rachou por cima. Daí eu falei, ai, meu Deus, me joguei a receita fora. Ficou feio, assim, aparentemente. Daí eu mandei foto pra minha tia. Ela falou assim que não, que essa brevidade, ela costuma rachar mesmo por cima. Não preocupasse com isso, não. Eu falei, ah, então tá, né?
Aí fiquei pensando, será que eu posto essa receita? Será que eu tiro do vídeo? Mas é assim mesmo, né, gente? Eu não tenho muito costume fazer ela, é a segunda vez que eu faço. Mas assim, vamos partir e vamos ver se ficou legal por dentro, né? Se tá fofinho, como é que tá. O que é importante não é nem a aparência às vezes, né? Vai que a coisa tá bonita, bonita e não fica legal por dentro. Tô com a mão só aqui. Pera aí, vou partir aqui e já vim mostrar pra vocês. Ó, gente, e olha aí. Que lindo que ficou por dentro. Não tá aparentemente muito bonito por fora, mas por dentro ficou bem fofinha a massa, ó. E parece que tá uma delícia, viu? Tá vendo só? Como que às vezes as aparências enganam. Parece que essa aqui ficou até melhor do que a primeira que eu fiz. A primeira que eu fiz mesmo não ficou rachada, mas eu achei que essa aqui por dentro ficou até melhor. Tá bonita a massa por dentro. Tá até parecendo que colocou fermento, né? Mas vocês viram, não coloquei fermento. Minha tia disse que não precisa pôr fermento nessa receita. Já dei andamento aqui também no almoço, gente, ó. Acendi o fogãozinho de lenha. Mesmo que eu não vou fazer feijão hoje, mas eu vou acender porque eu vou fazer carne de panela, né? Eu gosto de cozinhar aqui na lenha. Ó, aqui já coloquei a carne pra fritar. Eu gosto de fritar toda a carne que eu cozinho, né? Já fritou bem, vou começar a temperar. Fiz um temperinho aqui agora também, ó. De alho, cebola, pimenta de cheiro, pimentão. Tá uma delícia. Aí já vou começar aqui a temperar. Vou ligar o flash aqui. E o dia hoje tá escuro, viu, gente? Continua escuro e frio por aqui. Um frio que não tem nem cabimento, viu? No meio de setembro. Mas parece que esse frio tá geral, né? Eu vejo muita gente falar aí que tá frio na cidade deles também. Ó, colorau, açafrãozinho. Vou colocar aqui um pouquinho de coentro moído. Eu amo coentro assim moído, seco na carne de panela. Eu já tinha processado cebola aí junto, né? E pimentão também, para o tempero. Faz dias já que eu não tinha feito uma carninha de panela e é gostoso, né? Uma carninha cozidinha assim. Depois eu vou picar aqui uns legumes para jogar dentro, né? Uma batata, uma cenoura. Aí vai ficar muito bom. Coloquei leite para ferver também. Eu gosto de ferver leite aqui no fogão a lenha, né? Porque só ferver lá no gás, eu vou lá para fora e esqueço. Quando eu chego, o leite derramou tudo no fogão. E aqui não, aquele ferve bem fervido, devagarzinho. E não derrama, né? É bom demais. Ó, já refogou todos os temperinhos, vou acrescentar já a água. Aí depois que cozinhar, se tiver corridinha, que eu coloco os legumes. Vou cobrir de água, porque essa carne é uma carne mais durinha, né? Que eu tinha separado pra fazer carne de panela. Vou colocar na pressão. Já tô aqui refogando, gente, o tempero do feijão e do arroz. Vou colocar tudo junto aqui, porque... Já foi que eu tava pensando que tava mais cedo. Já tá dando quase meio-dia, viu? Tô super atrasada com o almoço. Mas tô correndo quanto tempo aqui pra dar tempo de dar e almoçar. O ônibus da escola passa meio-dia e 10 por aí, né? Ainda bem que o fogãozinho é quente, rapidinho já faz. A carne já tô quase pra tirar aqui a pressão pra ver se é pra colidinha pra colocar os legumes. Já piquei também ali, né? Batata e cenoura pra pôr dentro. Aí vou fazer um macarrãozinho. Já coloquei água pra esquentar lá no outro fogão. I gained all that I knew for a fight. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. I fought with my claws and teeth. Though I elbowed my way to
there be no kind of peace like you beside me, no matter. Ah, cozinhou direitinho aí a carne, gente. Eu vou colocar os legumes agora, ó. Tem o brócolis, cenoura, batatinha. Acho que coloquei lá o macarrão pra cozinhar também. Agora só falta temperar, né, o macarrão. Vou temperar aqui, gente, o macarrão. Lembra daquele azeite que eu fiz os tomatinhos confit? Eu tô usando ele pra temperar assim, ó. Nossa, mas tá tão saborizado, tão gostoso. Fazer um macarrão bem temperadinho aqui com aquele molho de tomate caseiro que eu ensinei pra vocês semana passada, ó. Colocar aqui alho, temperinho de alho, cebola, pimenta de cheiro. Vou colocar também os tomatinhos. Esse foi o que eu congelei, que eu mostrei pra vocês no outro dia. Eu vou acrescentar aqui um pouquinho de colorau. Só pra deixar com uma cor mais bonitinha. Enxume. E agora aqui o molho. Eu vou acrescentar um pouquinho de sal. So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Tá pronto aí o almoço, gente. Olha aí a carninha de panela. Ficou assim. Caldinho bem grosso aqui, bem gostoso. Arrozinho fresquinho aí que eu finalizei com alho frito. E, gente, esse alho frito ele é comprado, viu? Toda vez que eu mostro assim, tem sempre alguém que pergunta se sou eu que faço. Eu já comprei ele prontinho lá na Casa Naturais, né? Onde vende os temperinhos naturais. Feijãozinho aqui também, ó. Delicioso. Macarrãozinho aqui bem úmido com molhinho de tomate caseiro. E tem uma saladinha aqui de alface e tomate também. Vamos almoçar, né? Pessoal, já é 2 dias depois do dia que eu gravei esse vídeo pra vocês. Eu terminei de editar ele agora. Hoje é sexta-feira já, né? E eu tô aqui, gente, hoje ajeitando as coisas pra ir pra casa da minha mãe. Lavei bastante roupa hoje. Arrumei a casa, tudo limpinha. Gravei vídeo pra vocês na parte da manhã. Vai sair outro dia esse vídeo, tá? O que eu gravei hoje. Aí passei só pra dar tchau mesmo pra vocês e agradecer o carinho aí por ter assistido, tá? Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? Tchau, gente!